perdeu todos os empanados de peixe. O quê? Eu precisava deles pra minha super refeição. Eu não posso tocar a sineta do jantar. Ai, regras de calamidade na cozinha. O jogo Calamidade na Cozinha é pra diversão, mas a fome é verdadeira. Dureza, hein, Pérola? A esponja da sua pia tá coberta de mofo. Ih, eu acho que eu posso comer isso. Não, isso quer dizer que você perde duas jogadas. Viajou na maionese. Peraí, você está com a maionese? Garnet, sua vez. Eu acabei de ganhar um abridor de latas dourado. Isso aí. Já podem contar suas letras para a sopa de letrinhas. Quem criou esse jogo? Minha vez. Vou ter que jogar os dados para escapar do torta-moto. Vamos lá, o papai aqui precisa de vocês. É isso aí, dois ovos fritos, consegui! Ganhei! É, já limpei essa calamidade na cozinha. Uhul! Não entendi nada, mas parabéns. Isso, muito bom. Isso foi muito, muito complicado mesmo. Bem jogado. E agora, querem jogar o quê? Mas tem mais? É claro! Eu tenho Poli-Poli, Toppler e os Conquistadores de Aldermore. Não, isso não, não acorde o papai e cirurgia não invasiva. Mas acho que tá faltando alguns órgãos nesse aí. Também tem o Damas se quiserem revezar. A estátua da Torre do Mar. Então foi aí que você jogou ela? Eu tinha me esquecido disso aqui. Ah... Eu sinto muito ter esquecido a nossa missão daquela vez. Ah, oh, Steven. Se eu a tivesse colocado na mochila, talvez a Torre do Mar ainda existisse. Mas ela desapareceu por minha causa. Ah, é verdade, mas não se preocupe com isso, não. Você fez o seu melhor naquela missão e é isso que importa. Mas a Torre do Mar era um lugar especial pra nós. James. Oh, Steven, não, não, não. Se a Torre do Mar fosse crucial, não a usaríamos como teste pra você. Está tudo bem mesmo. Teste? Como assim, teste? É, bem, não foi realmente um teste, digamos. Não no sentido tradicional. Só queríamos ver se estava pronto pras missões. Mas um teste é exatamente isso. Steven. Nós não planejamos isso escondido. Nós só vimos a oportunidade e... E eu falhei. Eu falhei no teste. Não mesmo, acertou 50%. Ah, e você tinha aquele bote, não tivemos que nadar de volta. Já dá uma nota 7,5. Não, você não falhou, não. Além do mais, aquela torre estava muito pior do que pensávamos. Deveria até ter sido mais fácil. Eu falhei num teste fácil. Mandou bem, hein? Não foi o que eu quis dizer, eu... Não, eu quero outro teste, bem difícil. Mas, Steven, você já chegou até aqui. Me deixem provar, me testem, me testem. Ok, Steven, ajustamos as propriedades metafísicas do templo para criar um desafio customizado para você. Estão bem aqui três compartimentos projetados por cada uma de nós para simular os desafios de uma missão. Se for bem sucedido, você vai destravar a última porta, onde vamos estar esperando você. Muito bem! É assim que eu quero! Steven, isso não vai ser fácil. Tome cuidado lá dentro. Ok, eu não vou decepcioná-las dessa vez. Esse é o espírito!